Battery reporting in. Vocês choram tanto, mano. Choram tanto os bonecos, caralho. Que bando de kengas que eu tenho aqui, ó, caralho. Que bando de kengas, diz ele. Nice. Oh, kill confirmed. Rack time's over. Let's do or die. Ai, como é incrível, mano. We're pulled ahead. Já rodou. Ensina aí onde é que se faz a merda do spawn trap, que eu não faço a puta da ideia. É complicado, tem que ser o mapa mais pequeno, né? Bem, então avisem quando eu estiver atrapalhado, digam assim, moço, sai daí. Qualquer merda do género. É, yeah, tipo, eu não sei, caralho. Eu comecei a jogar hoje e ainda não, e só joguei com noobs, portanto. E caralho, este gajo estava com uma grande fé. Oh, já rodou outra vez, já rodou outra vez, ok. Já rodou ou não? Boa, já fuderam. Caralho, olha, eu vou. Eu vou meter uma. Foda-se, por fúria com isto, cara. Oh, Costa, o que foi, caralho? Aí a 15-0, what the fuck? Os gajos não mataram nada? Ou não apanharam nenhuma? Foda-se. Olha aqui a tactical insertion dos gajos, olha eles a fazerem spawn trap eles próprios. É, alguém destruiu. É, o Tuga está aqui num grande spot a matar tudo. Yeah, concordo, aquilo fica fácil. Toma lá o AV. E o quê? Os gajos apanharam uma? Foda-se. Pessoal, inadmissível. Ah, foda-se. O que, cara? Essa merda tá a rodar? Oh, caralho. Mas eu estou ali à frente, estou a morrer pelas costas, caralho. Ia, cara. Extended mag, 55 balas. Toma lá, meu puto. Matei os noobs todos, só com uma mag.
Mata a equipe inteira. Só vejo tags no chão e não vejo ninguém. Está tudo morto. Olha um. Foda-se, não morreu, estás a gozar. Não era me habituei a esta merda, um gajo tem que dar bué de tiros. Oh, that's... Tá quase na nuke. Oh, ups. Foda-se, até me esqueço de fazer heal. Isto é tão fácil, caralho. Ei, ganda ali. Ei, agora o cão e o caralho. Aí vai o cão. Toma. Então, já foi o nuke para o caralho, foi isso? Não. Então vai, calma. Ainda temos bué de tempo, mano. Tens 3 minutos. Os spawns também é um bocado marados, não estão assim tão fáceis como há bocado. Se calhar fui eu, não sabia. Pá, tens que avisar, mano. Yeah, fui eu. Desculpa. Ia com caralho, o Adidas mata esta gente toda. Cuidado aí com o grenade launcher e o caralho. Rodou os spawns. Isto já volta aqui ao normal, é preciso é calma. Rodou, se continuar a mexer. Ei, não dá para ver qual é que é o streak à distância. Foda-se, alguém que apanha essa merda, não quer isso. Rodou. Olha aqui, Tuga. Deixa-me ir à frente. Ah, tá aí. O que é isto? Eu nem sei o que é que estas merdas, estes skill streaks. Oh yeah! Uou, o que é esta merda? Mandei um avião e o gajo mata sozinho. Ao menos fiz esta puta do nuke, caralho. Se tivesses morrido antes era uma grande merda. Fizeste tu! Um só assim para a piada, só para aparecer lá no... Eu não sei o quê. É, isto está muito fácil, puto. Eu estou habituado a estar na equipa dos noobs e isto aqui até estou a estranhar. Até nem sei como é que é de jogar. Estou tipo, oh shit, se calhar é melhor não avançar. Oh, não! Ih, quase morri, meu, mas este noob é noob e deixou-me com 2 de vida. Oh, puto. Vocês gostam desta cena do healing auto, manual? Eu não sei porque, eu não curto muito, um gajo esquece bué, tem bué tendência a cagar nisso. Deixas ter sangue na cara e pensas, já, estou tranquilo, e depois morres assim bué depressa. Já acabou o jogo. Foi rápido. Ei caralho, quem é que me matou quase? Nem sei como. Bem,
Bem jogado. Eu queria mandar um kill streak, mas nada. Ah! Foda-se! Não dá animal. Acabei de reparar que eu fiquei. Fiquei 32-0 e nem tinha reparado. Uau! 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 Nice! Fucking. I got you. Aí está o primeiro jogo de jeito. 32-0. Vamos embora, caralho. Este vai já para o YouTube. Para o YouTube.